Boa tarde, pessoal. Estamos no programa de entrevista de rua com a nova geração. Trazemos aqui um elemento muito especial da P-Song, ou melhor, da X-Music. Então viemos aqui fazer entrevista, estamos aqui nas ruas para fazer os promos. Sem mais demoras, vamos começar com a entrevista P-Song. Então, você sabe que estamos no tempo de Covid, né? É verdade. Não podemos se cumprimentar assim de um jeito que pode acontecer aquele contágio. Então, pessoal, muito obrigado por aparecer. Ficamos agradecidos, porque é com este trabalho que nós promovemos outros elementos. Então, mano, muita força. Já agora, começando nas perguntas, Bisson, como é que começou a ambição de você criar uma produtora que hoje em dia está dando muita força no escuto na banda? Esta ambição começou quando, portanto, quando gostava de cantar. Gostava muito de cantar. E eu sempre fui a algumas produtoras fazer algumas músicas. E, portanto, sempre que eu vou para gravar uma música, há sempre aquela demora, aquela escuma do produtor. E às vezes há músicas que não me convenciam. E eu estou optando pela qualidade que os produtores aqui produziam. E não me convenciam. Por isso que eu pretendi criar o meu vídeo e qualificar as minhas músicas da minha própria maneira. Mas aconteceu o contrário. Já não canto mais. Estou mais focado no trabalho dentro de nós. E com essa experiência toda de ser cantor, depois passar para produtor, o que é que acha que perdeste e o que ganhaste? Eu vi que perdi a essência de como músico. Cantor, né? Cantor, já não tenho mais aquela vocação. Às vezes eu tenho tempo de cantar, já vou uma música, por exemplo, tenho muitos projetos cantados, mas é pá, porque acabo que isso está mal, não posso tudo mais sair, é pá, pronto. Acho que ganhei mais como produtor, e agora como produtor, graças a Deus, tenho uma boa aceitação aqui na nossa província, e tenho uma boa aceitação aqui na província, e a maioria trabalha comigo. E isso tem sido uma honra trabalhar com eles. E nós sabemos que a nossa província é menos rica em questão de aceitação da cultura. Então, quais são os meios que você está a usar para se inserir no meio dessa sociedade que nós verificamos que é um pouco pobre a essa questão? Nesta questão, veridicamente, que aqui a nossa cultura ainda está muito no anonimato. Às vezes eu tenho usado algumas políticas, eu falo como políticas de musical, né? Política, na verdade temos que ser político. São essas coisas que às vezes nos fazem crescer. Por exemplo, a minha produção também tem que ser aquela produção convencível, né? E a qualidade tem que ter. E o produtor tem que ter várias características, uma qualidade boa. E isso também ajuda para aquelas pessoas que não queriam ouvir, mas vão ouvir de vídeo. Esse produto está vendo, pelo menos. Não acredito. Até pessoas que há músicas que a gente faz, pensam que se fez não sei lá onde, no ano, não sei se deve ser feito aqui. Isso é que leva com que as pessoas agora começam já a abrir aquela visão. E há músicos já tem aquela visão, não, quero ser mesmo músico. Apostam, venham, disson, por favor. Eu também quero que você me aposte, quero que você venha para frente. São nossas políticas, às vezes também a gente usa para motivar aquelas pessoas que não pensam aí naquele. Cantam, mas não têm aquela vontade. Então, pessoal, vendo os trabalhos que estás a fazer, lançar, dão a bombada, já pensaste em ter uma parceria assim, com uma produtora que tenha assim, também um nome na província? Não só? É verdade, as parcerias são boas. De momento ainda não tenho nenhuma parceria. Mas trabalho com vários produtores, tem muitos caras, produtores bons, que às vezes a gente ainda tenta se associar com fazer esse produto. Por exemplo, estou aqui um grande meu camba,
Ele é um grande produtor, então estamos aqui a trabalhar nisso. Temos alguns projetos para trabalhar, apesar que ainda não foram concluídos, mas brevemente serão concluídos. E é mesmo bom, mas é um trabalho muito bom. Eu espero que também aguarde esse projeto, está a vir ali. Essa é X Music e a Kiko Power. Então, será mesmo um projeto muito forte. Nesses músicos que nós selecionamos, é mesmo bom. E na tua produtora, provavelmente deve ter um elenco grande, né? É um elenco já grande, já tem músicos que você considera os grandes pilares. E esse elenco todo, trabalhando, como é que está a ser? Há uma aceitação entre o grupo, ou tem sempre aquela, não, eu, não sei o que lá? E a esse ponto é um complicado, até porque temos mesmo vários membros da nossa produtora, e graças a Deus todos são feras mesmo, são feras, são bons, e às vezes, apesar que às vezes existe aquela complicação, mas há sempre um processo, chegamos sempre ao limite, chegamos ao limite, pá. Nós trabalhamos de uma maneira em que, se o outro estiver triste, nós temos que arranjar maneira de fazer entender que não deve ficar triste. Devemos trabalhar como equipa, não como um grupo, não, mas devemos trabalhar como uma equipa. A música de um cantor tem que ser música de todo. Nesse trabalho todo, algumas cantoras, cantores, que nesse momento estás a segurar mesmo, estás a fazer todo o trabalho, divulgação de música, trabalhos para EPs, discos, essa coisa toda, a X Music já tem capacidade de fazer isso, ou só está faltando alguns patrocinadores para concluir? Nós estamos a segurar alguns jogos, porque tem membros agenciados e membros que são afinados, que abrimos um ponto por um contrato. Agora, para os membros agenciados, estamos a arranjar todos os mecanismos, depois também procuramos patrocínios. Pedimos patrocínios, alguns estão a dar, alguns não estão a dar, alguns estão a dar pela força, alguns também indiretamente estão a dar. Graças a Deus também. Muito obrigado a todos. Mas ainda mesmo estamos apreciando de patrocínio. Para segurar esses nossos cantores. Na verdade eles têm talento. Tem talento. Mas um talento sem dinheiro nem vão. No país que nós estamos a ver, é complicado. A X Music surgiu no conceito de mudança, né? De cantor para produtor, essa coisa toda. Desde lá para cá, depois da pandemia surgir, o que você acha que mudou do ganho ou do papel? Na verdade, eu digo que as coisas estão mais complicadas ainda com essa pandemia, porque a aderência que nós tivemos já não é a mesma que nós tivemos antes. Antigamente nós tivemos muita aderência, alguns cantores. Alguns foram viajando, foram ficar perto da família, e alguns já não vêm porque têm medo mesmo, porque a pandemia. Mas na produtora é que estamos, criamos as condições, com que o músico não seja contagioso, né? Não gostar de produzir. Temos as condições e pronto. Estamos a trabalhar, nós perdemos muito, mas não é com isso que nós vamos nos desmoralizar, né? vamos nos desanimar. Estamos a trabalhar mesmo muito. Estamos a crescer ainda mais. Então, na questão do lançamento de cantor, né? Que é preciso vento, viagens, por ali fora. Como é que tem sido no mercado a fazer eventos? A X Music também tem essa capacidade de organizar eventos para a produtora, ou também espera alguns eventos provincial, municipal, bairro, depois só assim a X Music leva lá os seus cantores para fazerem
a sua participação? Para ser sincero, a X-Music ainda não tem capacidade de organizar eventos. Estamos aqui a pensar nessa situação também. Estamos aqui a pensar nessa situação. Mas ainda de momento estamos a depender dos eventos de fora. Até, graças a Deus, temos tido vários convites. E alguns nossos músicos têm muito, muito lado lá. E isso tem nos ajudado muito. Alguns cotas fazem entrevista a partir da produtora para levar na rádio. Até porque a rádio às vezes vem lá na produtora, pega algumas músicas e levam para lá para passarem e fazerem publicidade. Isso tem sido muito bom para nós, muito vantajoso. Muito bom. Sim. Olá, essa foi a entrevista com o P-Song. É CEO da X-Music. Espero que goste da entrevista. Nós estamos ligados para quem quiser ver outros vídeos. Instagram Nova Geração, Estúdio Cinematográfico Nova Geração, Instagram, YouTube, Facebook, tudo é só Estúdio Cinematográfico Nova Geração. Então, Bi, nós vamos terminar nossa entrevista, mas antes de tudo, queria deixar o teu contacto para as pessoas ligarem. É verdade, é. Meu contacto é 934-89-1307. E para dar um... Epa, os agradecimentos aos meus cotas, né? Que têm sempre me ajudado. Epa, quero dar uma olhada aí, meu cota. Primeiramente, é meu cota de estrada. De estragão, meus cotas, grandes cotas que têm me ajudado muito. Também o CEO da produtora da X-Music. Estamos trabalhando muito, tem me dado várias forças aí. É alguém que não gosta de trabalhar no animal, gosta de trabalhar com tudo avançado. Pronto, a X-Music é assim, trabalha só com tudo avançado. É mais ou menos ali. Meus cotas temos ali, está pronto. É para Mauro Singh, FZ, são cotas que temos ajudado. E as grandes meus cotas, meus putos, também tem meus caçones. Aqueles Fernandes, Mad Mac, Samus Dredd, já para quem dá de merda na porta ali, para todos trabalhar. Então, valeu muito, aqui fala do som do Vic Marques, né? A página, a nossa página, temos ali a nossa página, Portal B-Song Music, e temos o meu canal, meu nome do Facebook, né? B-Song Vic Marques. O resto vamos nos conhecer. Então, pessoal, fique ligado, acompanhe o programa Cansadores de Talentos na Rua. Essa é a nova geração. Fique ligado.